aventura de hoje eu vou fazer um speedrunner versus caçadores do Blox Fruits. Porém, a cada cena a gente vai girar uma roleta e descobrir qual fruta eu e os caçadores vamos utilizar. Podendo ser simplesmente uma leopard e uma dragon contra eu de kill. Vai depender 100% da nossa sorte, então assista até o fim pra descobrir se eu vou ganhar e quais frutas a gente vai utilizar. Bom, mais um vídeo speedrunner, rapaziada. Hoje eu tô aqui com o Tenshive Spock. Geralmente eu chamo as pessoas pro speedrunner, mas por que dessa vez eu não vou fazer isso? Porque, rapaziada, dessa vez vai ser com frutas completamente aleatórias. A gente vai girar uma roleta, a fruta que cair eu vou utilizar, e depois vai gerar duas frutas e as frutas que caírem eles vão utilizar. E aquilo, eu tenho que derrotar todos os bosses do jogo sem morrer nenhuma vez, enquanto os dois tentam me matar. Então, vocês estão prontos pra descobrir qual vai ser a fruta do primeiro oceano de cada um aqui? Eu tô preparado, mas antes eu queria só fazer um negócio, porque o Tereba tá com cabeça de vaca. De vaca, né? Não, mano. Não, mano, calma aí, capivara, né? Então eu vou colocar um negócio, uma cabeça de vaca. Aí, pronto. Bom, cara. Achei que era literalmente uma cabeça de vaca. Eu quero botar um gol de vaca, mano. Oh, tá, mas vamos ver agora a fruta aleatória aqui de vocês, né? Bom, aqui tá a roleta com todas as frutas do Blox Fruits. E vamos lá. Primeiramente, eu vou girar aqui a minha pra descobrir qual que eu vou utilizar no primeiro oceano, né? E a primeira que eu vou utilizar vai. Não acredito, mano. Eu vou utilizar aqui a Venom. Vamos ver aqui agora. Tem show do Spock? É do. A minha. Spock. Tá. A minha. A Love, então. É do Spock, menos de uma fruta na roleta. E agora, vamos girar aqui a do Tenshi, mano. A do Tenshi vai ser... Ó! Oh! Legal! Tá, então vai ser Venom contra Love e Rumble. Tá bom. Então, prontos, então? Pronto. Prontíssimo. Tá, então, vamos lá. 3, 2, 1 e... Valeu. Bora, Spock. Ó, beleza. Bora. Oh, eu sou muito útil. Nossa, mas eu não sei usar Rumble, tá? Vai me perdoar, Spock. Eita, marai, não, veneno... Dele, flatulências, me tirou o Flamingo. Ele tá derrotando o Sal? Derrotei já o Sal. Meu Deus. Chunei. Nossa. Ai. Muito dano já, velho. Vai ficar porque ele brigar com a gente aqui, velho. Vai ter um minuto de vídeo. Pior que já tá com 3 minutos de antes. Ô, ele tá aqui no Shanks já. Ó, beleza. Ai. Nossa, velho. Mano, eu não tenho visão de nada. Onde que ele foi? Cadê ele, Tereba? Ele tá aqui dentro. Boa. Tá. Aí não sei se eu tenho dano nele ou no boss. Tá bom, matei. Eu fui matei dois. Tá bom. Ele recuperou vida? Recuperei. Pô, esse speedrun agora é bem mais irado, né? Porque, bom, como você não pegou dor, você não pode dar só um TP, tá ligado? É, então, é completamente aleatório. Tipo, nesse primeiro cena aqui, eu fiquei surpreso que nós três pegamos frutas boas. Mas, como vocês viram, a cada fruta que a gente pega, eu tiro ela da roleta. Ou seja, tem mais chance agora de pegar uma fruta ruim do que boa. É, você pode pegar uma Kilo, eu posso pegar uma Leopard. Pode ser muita coisa que pode acontecer, né? Ué, por que eu tô te acertando? Porque você não ativou o PVP. Pior que eu já ativei, mano. Pokezinho. Aqui, ó. Nossa, mano, fica aqui muito confuso. Tem muito NPC aqui, velho. Nossa, machuca. Dói. Machuca. Nossa, mano. Esse veneno dói demais, mano. Eu vou morrer pro veneno. Não acredito. Eu também. Ai. Ô, okay, Beno, né? Para com isso, por favor. Hã? Deixa eu sair vivo. Você não precisa me matar pra ganhar o desafio. Pegar uma baúzinha aí. Mano, o dragão tá atrás de mim. Socorro, sai. Fugi. Ai, morri. Não tem como, mano. Essa fruta não tem como. É muito roubado, mano. O Tereba correndo só na capa da gaita, mano. É, então. Ah, mano. Eu não tô muito feliz com isso aqui, não, mano. Não tá muito feliz? Não tô, mano. Explica que ele não precisa matar a gente, mano. Não precisa, mano. Mas é que você vem pra cima de mim, aí não tem como, tipo, deixar passar, Tereba. Toma. Não os adoro, é uma tristeza, mano. Gente, acho que você não tá com o PVP ativado. Ah, não tá assim. Eu tô sim. Você tem cheio, hein, Spock? Bo. Nossa, eu joguei ele pra longe, eu tô ajudando ele, pelo visto. Ai, mano, ele me enganou, acertei o boss. Ai, tomei, aí, moleque, um monte. Mano, ele matou o boss com hit, mano. Ai. Perigoso, ele vai querer matar o Doflamingo primeiro. Eu acho que ele matou já. Matei tudo já. Mentira, não acredito. Spock, ele matou todos mesmo. Ele foi embora? Foi. Embora e tô mantendo a distância agora. Só que o Spock chega rapidão, hein, porque ele tem um fogo. E eu também, eu tenho 3 TP. Opa! Ah, nossa. Acertei, hein? Cara, o pior que... Nossa, pior que a Rumble e a Love, hein, meu. Deu bom! Toma! Tá, o boss, ele morreu já? Eu não sei, eu espero que não. Morreu. É, morreu. Ih, não morreu. Ele tá bugado. Não, não tá não. Não tá, não.
tá aqui. Eu tinha visto ele aqui. Não, eu tô usando o Haki, não tá aqui não. Era o velho sofrendo do Spock. Cara, essa Vena, mano, ele teve muita sorte de pegar a Vena, eu não acredito. Logo a Vena, né, mano? Logo a Vena. Mas o bom é que ele já tirou uma fruta boa no. No primeiro Cia, que tipo é o mais fácil, então, tipo. Mano, eu quero muito que você tire aquilo, mano. Quero ver o que você vai aprontar. Com aquilo, se for terceira cena, eu tô errado. Ele já zarpou? Ele zarpou com o cara. O cara fez a proeza de pegar o barco e ir embora enquanto o cara não ia atacar, velho. Nossa, essa teoria não. Tô chegando. Ele matou o bug. Mano, falta poucos. Eu acho que falta só o da Magma, inclusive. Não, falta Magma e... Ah, eu não consigo chutar um stun. Magma... Magma, o daqui que eu tô indo agora, Marineford, Skypiea... Spawn, né? Skypiea, e embaixo d'água. Caraca, embaixo d'água. Ah, então tá safe. Dá pra ganhar ainda, Spock. Paro numa ilha, mato o bicho, o cara chega, eu vou embora. Matou já. É, já matou, agora ele vai pro da Magma, provavelmente. Boa, não deixa ele chegar no barco, não. Ele chegou no barco. Mano. É, ele veio com essa... Quem foi que soltou que tava? Eu. Ele. É, mano. Acho não, que vai. Acabou no Enel, esse pai, hein. Vai, matei o boss, acertei alguém, hein. Acertou o NPC, na verdade. Tá, agora falta só o de Caipia e o embaixo d'água. Se eu fosse você, em vez de tentar me seguir, eu escolhi um pra defender, velho. Mano, olha isso, ele já tá lá em cima, mano. É, e a gente tá aqui embaixo chegando ainda. Não, tive uma ideia melhor, Spock. Ah. É só literalmente pegar o barco dele e não deixar ele usar o barco. Mas eu posso spawnar outro barco. É. Tá, mas daí quando você for spawnar outro barco, nós sobe e nós vai junto com você de barco. Ó. E nisso, o que acontece? Nós matamos. Mas vocês estão fazendo isso barco. Todas as ilhas que vocês tentaram até agora, vocês estão a fazer isso. É. Bom, você tem outro ponto. É. Você tem um grande ponto. Ele já tá lá em cima, ele já matou o Enel já. Matei, não, não. Matei. Matou? Matei. E, mas ele vai puxar o barco dele, o barco vai voltar, não vai? Vai, eu tô indo pra lá agora, pô. Na caraninha? Eu acho que eu vi ele descendo. Eu quero falar pra você, hein, mano. É, eu acho que na verdade ele tá atrás da gente, hein, mano. Falar pra você, mano. Será que eu tô atrás de você? Talvez ele... eu acho que ele tá, porque ele tá enganando a gente, eu tenho certeza. Ele não seria... Eu não revelaria as táticas. Quando vê, ele tá sentado no Flamengo aqui, deixa eu ver. Tá, não. Imagina. Ele pra quê tá aí, Tariano? Ô, ele tá na nossa frente, mano. Ele tá na nossa... Ah, ele tá aqui, eu tô vendo. Spock? Tô chegando, cheguei. Ah, mano, ele tá com veneno, véi. Ah, não é, não tem como aí, lugar apertado, velho. Acabou. É? Acabou? Segundo oceano agora, aham. Acabou. Ah. Agora vamos pro segundo oceano e ver qual vai ser a próxima fruta. Tá bom, vamos ver agora qual vai ser a próxima fruta aqui do segundo oceano. Então, vamos girar aqui pra descobrir qual vai ser a minha e... Ah, não, mano. Não. É nossa, né? É nossa. Essa é nossa. É minha, pô. Vocês vêm agora. Cara, qual que é a chance? É roubada. Deixa o Spock, escolhe. Vai, manda aqui. Nossa, tá ligado que por aquilo eu não vou nem atrás, né? Tá. Você não deve ter mais trico isso, né? Não, nem tenho. Tá, então... Eu tenho. Você tem, tá? Esse aqui não tem X. Pata, ele vai ficar na roletina porque é tarde demais. Tá, e a do Spock não é mais minha pata. Nossa, Spock. É, Spock. Mano. Tá, é Dragon contra Pata e bomba. Não, é sacanagem isso, né? É, eu acho que a Pata era a melhor opção pra gente ser uma maestria. Vambora agora. Tá, vocês estão prontos? Tão prontos. Cara, nessa aqui, pra ser justo com vocês, já que, tipo, pô, um tá de Pata, outro tá de bomba. Eu vou sem ficha, mano, nessa aqui, ó. Ufa! Porque senão, a gente não vai acertar, velho. A gente não vai acertar, velho. Então, tipo, mano, de Fishman, você não ia matar nunca, tá ligado? Eu vou tentar botar aqui de Skypiea, mano. Não, fez a boa, Skypiea, mano. Porque, tipo, mim que o TX não vai me acertar nunca e você também não, Spock. Aí, foi. Tá, vai, 3, 2, 1 e valeu. E como que eu vou? Então, você não voa, mano. Nenhum de vocês dois voa. Um dá teleporte e o outro, tipo, fica aí, tá ligado? Você não quer sei que eu seja mais justo ainda, mas é que eu vou falar pra que boss eu vou matar pra ser mais justo ainda com você, né? Ó, bom, eu vou pro Flamengo primeiro. Ai. Nossa senhora, mano. Que isso? Mano, eu cheguei agora, velho. Que isso, velho. Só a bomba, mano. É só o melhor do jogo, mano. Mano, eu não consigo. Ô, Spock, é com você, mano. Caraca, que fruta, mano. Mano, olha isso. Vou morrer pro boss, velho. Eu acertei o boss. Ok,
que o U é muito lento. Tá, ó, agora eu vou pro Diamond. Mano, a gente não vai acertar ele no carro. Deixa eu não vai, mano. Não, vocês já me acertaram já. Acho que foi a Nuke do Tenshi que me acertou. Foi a Nuke? Acertar é um negócio, né? Conseguir eliminar é outro. É, eliminar é difícil mesmo. 500, mano. Opa, isso aí é legal. Isso aqui é legal? Isso aqui é legal pra acertar. Pena que isso aqui, tipo, é a segunda maior defesa do jogo, né, mano? Acertei! Acertei! Também. Dei 400 de dano, tá bom? Eu que dei 1000 aqui. 900, desculpa. Dei 500! Toma lá! Ai, mano, só que quando ele acerta, machuca. Quando acerta, dói, né, mano? Aí, morri, pô, mano. Morri, o boss morreu, velho. Deixa, Spock, já viu o hack do rei? Não, não quero. Ai, sai! Não! Curve-se, não, mano, isso é humilhação, mano. Sai fora! Calma, mano, te bombe, mano. Nem deveria ter essas frutas na roleta, velho. Cara, é porque essa fruta poderia cair ou pra mim ou pra você, Estrada. Agora imagina se fosse o contrário, vocês de pata e dragon e eu de bomba. Mano, mas você tem sorte até nisso. Opa! Ó, tô indo pra onde? Eu tô indo pro Bellamy. O pior é que eu realmente tô surpreso com a sorte que eu tive, tá? Porque eu jurava que eu ia pegar, tipo, uma quilutra. Eu pego, mano, se eu pego uma fruta na mola, eu desisto instantaneamente. Eu nem tento. Eu tava torcendo pra você pegar uma fruta péssima. Você vê como são meus amigos, mano. Eu tava torcendo pra vocês pegarem uma fruta difícil, mano. Uma fruta, tipo... Pô, eu queria que vocês pegassem, tipo, eu, uma mamute, e vocês pegassem, uma... Não, uma Leopard, uma Dragon, porque seria mó desafiador. Eu queria que você pegasse a Falcon mesmo, mano. Nossa, que ele tá falando? Ah, é o Skypiea, mano. Ô, o cara consegue matar num soco aqui, velho. Como isso aí dá dano também, se eu ficar perto? Dá dano. Dá dano e te deixa, tipo, agachado. Ai. Recuperar a vida. Oh, tive uma ideia, Spock. Ah. Se tiver oportunidade, joga ele no mar. Pior que agora eu não tô de ficha, é verdade. É no mar, Brenin, cai. É você, parece que você gosta de água. Ai, tomei. Ui, fez o dói no meu. Ai. Aí matei o boss. Onde que ele tá indo agora, velho? É Punk Hazard, mano. Ai, mano, essa sorvita é brincadeira. Opa! Ele tá no smoke, tá? Ô... Tô tentando. Cheguei na ilha agora. Mano, pior que ela tinha metade do smoke, velho. Nossa, que cego. Eu só chego, eu pareço... Final de Copa. Tá aí, matei. Legal, Tisha, esse aqui. Ai, vou morrer pra lava! Nossa, me fatiou. Ah, agora eu vou ir lá pro último boss e vai faltar só o de gelo. Mano, não acredito, mano. Como que a gente chega? Pega barco? Não, chegar não chega. Chegar não chega. É, se eu pegar Leopard, mano, eu jogo até de humano pra você, mas você não vai querer que eu jogue de humano. Porque humano, tipo, eu dou 3 tapas e você morre com a Leopard. Ah, é mesmo? É. Qualquer coisa que eu usar com a Leopard vai ser forte. A Leopard é ruim? É que ela é muito forte. Não importa o que eu utilizar, vai ser forte. Não, mas se eu tiver de Leopard? Vai ser ruim pra mim só. Na verdade, vai ser divertido. Você tá vendo? Ai. As presas são divertidas. É que é um desafio, mano. É legal quando é difícil. Eu cheguei agora no boss. O boss morreu já. Mentira, não, ele tá mentindo. Não, eu fiquei prendendo ele com o poder do Skype, aí eu fiquei batendo nele. O boss realmente morreu, mano. Caraca, mano. Ô, mano, esse daqui, mano, é só largar o teclado, velho. Só mais um. Tá indo pra onde? Eu não agora sei. Agora tá indo pro último, é o de gelo. É o último. Nossa, se você me acertar um nuke desse no meio do ar, meu amigo. Mano, terceiro oceano, eu quero que você caia com uma fruta terrível, mano. Pra não, compensar, né? Deixa a gente ser o primeiro, porque eu acho que os primeiros têm mais sorte, mano. Eu acabei de perceber. Tá, então tá. A escala que eu quero ser o primeiro, então. Tá, ótimo. Eu primeiro? Aham. Uhum. Beleza. Aí chega a terceira fruta, mano. Kill. Não, ele tira a mote, tá ligado? Não, tipo assim, pode... Tira aquilo e a falta. Pode ser um golpe de sorte, tipo assim, a roleta, cada fruta que a gente gira elimina uma fruta. Se vocês pegarem duas frutas ruins, eu tenho mais chance de eu pegar uma boa depois, Trano. Agora, se eu pegar uma fruta, tipo... Se eu pegar uma fruta... Se vocês ganharam duas frutas boas, tipo, sabe? Tipo, pega uma mote e eu tenho que pegar uma spirit, é mais chance de eu pegar uma ruim. São 35 frutas e elas são aleatórias, velho, a forma que são escolhidas. Tanto que eu nem botei a ordem da loja, eu botei aleatório. E daí eu acertei. Acertou. É, eu cheguei agora na ilha, mano. Relaxa, Spock, não perdeu muita coisa. Mano, tá dando bom aqui, hein, por enquanto. Nem tão bom assim, calma. Ou tá dando bom sim. Ah, mas dragãozinho! Ah, mano, mas eu entrar aqui ele faz isso, mano. Pra quê, tá ligado? Opa! O almirante me stunou. Tá, maledeta! Matei. O boss? Uh-huh. Acabou? Aham. Uh-huh. Ah, por pouco? Nossa, nem perto.
Esse que é o problema. Agora vamos pro terceiro oceano pra resolver esse assunto aí, mano. Pra ver se eu tenho sorte as três vezes ou se tenho azar. Tá bom, agora é o seguinte. O Tenchi falou que ia ser o primeiro, né, Tenchi? Exatamente, mano. Então, vamos girar aqui, ó. Girei aqui. Uou! Perfeito, mano. Eu tenho até combo com ela. Tá bom, Spock, agora é a sua vez, né? Vai, Spock, vai. Uma coisa boa também. Buda? Nossa, Buda! Da hora. Agora é minha vez, vamos ver o que eu vou tirar. Será que eu tenho azar agora? Ou será que eu tenho só? Agora eu tirei azar. Nossa! Bom, vamos lá, último oceano aqui, velho. O oceano mais difícil, tô logo com a Spin, mano. Logo no último oceano, velho. Ó, o Spock tá aqui de Buda Awakening, o TX tá aqui de Suna, né, mano? Que no caso é que tu daria. Então, vocês estão prontos? Tô pronto. Ô, calma aí. Spock aceitaram já, né? Já aceitaram. Já, né? Porque senão vou sair, né? Eu vou até pra você aqui enquanto vocês, tá? Pronto. Pode ir? Pode. Pode ir. Mano, cara sujo! Ele tá indo de tritão. É, ué. Olha a desvantagem entrando. tô zoando. Essa aí é claramente cor de tritão. Prendi. Só começar a brincadeira. Vai, Spock. Nossa, você é louco, velho. É, gostou, né? Essa aqui vai ser complicado, é. Isso eu acho que os dois. Ô Spock, mas em compensação de te ter combos e paz, ele vai ativar V4 primeiro. Tá batendo boss, Spock! Isso que é o complicado, tá vendo? Mano, eu tô dando agora, velho. Tem que colocar pra não acabar o boss, velho. É, isso é um dos maiores problemas. Eita. Pior que é muito complexo aqui, velho. Até eu ativar V4, mano. Já era! Morri. Nossa, velho. Não dá. Isso aqui era muito difícil, velho. Não, esse aqui... Por um segundo eu não ativei V4, velho. Por um segundo eu não ativei V4. Não tinha como agora, mano. Mano, pior que por um segundo eu não ativei V4, velho. Se não fosse, tipo, o último ataque que o Tenchi jogou, eu acho, não sei quem deu o último ataque. Olha, eu... Foi Spock. Então, se não fosse o range da Buda do clique, eu tinha ativado V4. Quatro soquinhos. Bom, mas enfim, rapaziada, basicamente esse aí foi vídeo. Tive só de primeiro, segundo oceano, terceiro oceano não deu, né? Porque, bom, até daria se não fosse o range da Buda. Mas é que a Buda ajudou um pouco também, porque, tipo, eu carregava muito rápido. Eu dei muito dano no boss. Não era isso, eu carregava no 4 muito rápido em você, Trando. Só que, tipo, em compensação, tomava muito dano também. Era o combo, era tipo o Spock com o clique e eu com o stun. Daí já era. Então, aí não teve nem como, velho. Mas, enfim, se quiser mais vídeo com esse aqui, né? Porque, como uma coisa aleatória, pode ter 1,5 milhão de combinações. Então. É isso aí, deixa o like, se inscreve, até o próximo vídeo, falou!